E aí pessoal, beleza? Dias na trazendo pra vocês mais um vídeo. E hoje eu estou aqui na minha conta secundária para dar um aviso bem rápido aqui sobre o clã. Em breve vai ter um torneio do clã de 23 mil de pontuação. O clã tinha batido 23 mil de pontuação, mas desceu 1.000 aí de pontuação, só duas, né? Mas beleza. E é isso aí, o clã tá aí pra entrar, vai estar a tag aí na tela. E os troféus mínimos são 2 mil troféus. E pra não ficar só isso de vídeo, vamos lá fazer uma batalha muito louca aqui. Com o deck com tronco, vocês vão ver o poder dessa incrível carta da zoeira. Beleza, veio corredor e tronco aqui. Eu acho que vamos ver o que que esse cara vai fazer. Geralmente eles atacam primeiro. Eita, João! Eita, eita, fiz merda! Fiz merda, fiz merda. Estou em uma enrascada. Vamos ver aqui, eu acho que eu conterei ele. O problema é que ele tem este coletor aí, eu não. Isso vai dar ruim pra mim, mano. Vai dar ruim. Vamos ver o que que ele vai fazer. Tem que ficar esperto. Mano. Eu vou fazer um ataque fulminante desse lado. Ele vai mandar tronco? Caramba, fiz merda, velho. Levamos uma torre, mas aqui vai dar ruim. Aqui vai dar ruim mesmo. Mano do céu. Deu ruim, velho. Perder as suas torres, mano. Puta que pariu. Que isso, Berg? Eu fiz merda, eu devia ter counterado aquele coletor dele. Um bola de fogo, ou sei lá. E agora eu vou ficar só na defesa. Eu sei que ele tem bruxa, príncipe, espelho, essas paradas aí malignamente. Mas eu vou atacar ele porque ele tá muito zoeirinho. Vamos dar um dano, bastante dano ali naquela torre. E vamos counterar ele, pô. Isso aí é nóis. Ele vai soltar uma fúria aqui já já. E eu vou tentar counterar ele o mais rápido e melhor possível pra não dar merda. Já deu merda. Fudeu de vez. Levamos três coroas, mas não vai ficar assim não, rapaz. Aqui ô, louco, mano. A torre do rei dele ficou com 1.100 de vida. Eu nem vi, velho. Esse partido tava muito desconcentrado, velho. Isso não vai ficar assim. Eu vou ter que jogar mais uma pra provar que esse deck é um incrível deck. Nossa, eu joguei muito ruim naquela, velho. Sinceramente. Mas vamos lá, vamos lá. O que esse cara vai fazer? Se ele me atacar, eu tô enrascado, tio. Opa! Opa! Como assim, meu irmão? Geralmente esses caras têm alguma carta na manga, quer ver? Ué, meu irmão. Que isso, hein, rapaz? Vamos counterar ele aqui. Sem mais problemas. E agora, o que é que você vai fazer, meu jovem? O que você vai fazer? Ih, eu acho que deu ruim pra ele. Será que leva? Eu acho que leva, hein? Eu acho que leva. Levamos. O cara é um cara ousado. Vamos counterar, entre aspas, esse coletor com essa bola de fogo. Eu não quero que ele tenha vantagem de elixir. E essa partida aqui vai ser nossa, cara. Não tem como eu fazer muita coisa, não, velho. Eu já tô esperto que ele tem aquela horda. Não sei se foi uma boa de verdade ideia. Ele, quer dizer, eu mandar o bagulho lá, mandar a bola de fogo no coletor, mas eu não quero que ele tenha vantagem, então. Vamos lá. Porque eu acho que vai dar merda.
Cara. Melhor eu acalmar os ânimos aqui, porque senão dá ruim, mano. Eu acho que eu tô na vantagem dele aqui. Eu acho. Desgraçado. Ele vai mandar bárbaros. E vamos levar, vamos levar. Vamos levar. Levamos. Ele, eu vou deixar ele levar aquela torre ali, tá tranquilo. E essa partida é nossa. Cara, eu vou atacar aqui, foda-se. Esse gigante não vai levar a torre. E se tivesse mais tempo, eu ia dar três coronas nele. É isso aí, cara. Uma vitória, uma derrota. Aquela eu joguei ruim pra caramba, velho. Fiz muita merda na partida. Recuperamos aí nossos troféus. Vamos ver aqui se quebramos o recorde. Vamos ver. Não, não quebrando o recorde da conta. Mas é isso aí, cara. É só pra falar isso mesmo. Vai ter torneio em breve. Em breve mesmo aí no clã. Quem quiser entrar, que entre. É isso aí, esse foi o vídeo e fui.